Señoras y señores, beban con responsabilidad. Cualquier persona que parezca intoxicada o se comporte de manera inadecuada será expulsada. Muchas gracias. Certamente na cabeça de muitos torcedores hoje existe uma apreensão enorme. Vai ou racha? É mais uma prova de fogo para quem quer mostrar que merece chegar lá. Pelo barulho da torcida, as bandeiras estendidas na arquibancada, os cantos que estão sendo entoados, dá para ver que o negócio vai ser quente aqui hoje. Vamos ver o que os jogadores vão mostrar em campo. Poucos estádios são tão fáceis de reconhecer pelo formato quanto La Bombonera. Tudo pronto, juiz autoriza e a bola rola. Mauro, quem você acha que pode fazer a diferença na partida de hoje? Tem um outro cara brasileiro que é de outro planeta, na verdade. Agora, deste planeta, desde 1863, ninguém jogou mais do que Lionel Messi. Messi? Vai chamar a responsabilidade, com certeza. Carrinho limpo na bola. Meteu o bico nela, o goleiro. Messi. Bola fora de campo. Maria. Rafinha. Agora é com Neymar. A bola enfiada ali no meio. A marcação se antecipa bem. Acabou com a festa do ataque. Olha o lançamento. Opa, que beleza.
Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Tentou o lançamento. Capricha no cruzamento. Rafinha. Otamendi estava bem colocado, cortou a bola. E eles ligaram o contra-ataque. Partiu com a bola em direção ao gol. A metida de bola pela direita. Olha a batida! Boa defesa! Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. É sempre uma situação perigosa. Fizeram direitinho, 1-2. Por cima, subiu. Passou perto, perto. Ele não pegou do jeito que queria na bola, por isso acabou não fazendo gol. Messi. Lançou pra frente. E ele recebe em boa posição na ponta. Lucas Paquetá. Boa construção de jogo. Tocando pra frente e avançando. Fred. Ele viu uma boa opção na frente. Essa aí vai pra dentro da área. Mandou a bomba. O jogo deve ganhar outra cara. A bola sobrou para ele, foi só mandar para a rede. Ele é muito oportunista, não dá para negar. Soube se posicionar muito bem, a bola veio, pronto, e é gol. É caixa. Número 9. O Brasil inaugura o marcador e dá o primeiro passo para atingir o objetivo no jogo de hoje. Agora é administrar o placar e o grito da torcida adversária. Lucas Paquetá. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Metida de bola ali para o companheiro. Di Maria. Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Fred abriu pela esquerda. A metida de bola. Bateu pro gol. Fez o lançamento pra frente. Tomaram de volta e tão com pressa. Fred. Achou bem o companheiro. Lo Celso. Botou para correr. Mandou por cima, mas errou o passe. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Lá vem o tiro. Vem a batida. Gol! E o time vai ampliando a vantagem. Ficou de cara pro gol, botou pra dentro com categoria. Alguém precisa avisar a defesa que os caras têm de jogar. Gol. Deixaram o cara livre, sozinho, desmarcado na área. Convertido no minuto 42.
O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário, porque vontade e bola eles têm. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Foi bem no lance, fez o corte. Esticou a bola para frente, mas não achou ninguém. Mandou uma bola enfiada. A falta está marcada. O juiz não exibe o cartão, prefere apenas a conversa. Depou. Acabou a primeira parte do jogo. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala. Para ver um belo jogo como esse. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo, 2-0.